Olha o Éder, atenção, resgate, ambulância na pista. Atenção, resgate, ambulância na pista. O acidente lá na frenagem com o Éder 7. Segura, segura! Atenção, resgate, ambulância na pista. Atenção bombeiros, atenção pessoal de resgate, fogo no Chevette aqui na entrada de reta, pessoal de resgate, por gentileza, todos com seus extintores. Fica um pouquinho o Pasqualini, vamos com o Eduardo Andretta, vem voando também o Andretta, 8 segundos, 602, atenção, resgate, ambulância na pista. Graças a Deus a equipe é nota 1 milhão e chegamos.